O Brasil vai voltar a exportar vacinas contra a febre amarela. O anúncio foi feito no Rio de Janeiro durante a reunião de produtores de vacinas dos países em desenvolvimento. O Brasil tem se destacado. É o maior produtor de uma vacina para proteger de uma doença que atinge a cada ano no mundo 200 mil pessoas e que mata 30 mil, a febre amarela. Desde 2001, quando recebeu o aval da Organização Mundial da Saúde, a Biomanguinho já exportou mais de 160 milhões de doses da vacina contra a febre amarela para mais de 70 países que lidam com a doença. E depois de 2 anos, o país vai voltar a abastecer o mercado internacional. Até o ano que vem, a Fiocruz vai fornecer 23 milhões de vacinas para a Organização Pan-Americana de Saúde e o Unicef, o Fundo das Nações Unidas para a Infância. Com os surtos que aconteceram nos anos anteriores, Biomanguinhos teve que mais do que dobrar sua produção de vacinas e a grande demanda era nacional. Mas é importante dizer que Biomanguinhos Fiocruz atenderam, por exemplo, a um surto muito sério que aconteceu em Angola. Então não é a primeira vez que faremos esse trabalho. O ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, avaliou a cobertura da campanha nacional contra o sarampo. Agora a gente vai abrir cidade por cidade, mas nós já estávamos batendo 88% no sábado. Quer dizer, nós vamos ficar até o final do mês, é capaz da gente, no total dessa faixa etária, 6 meses a 5 anos, a gente vai atingir os 95%. Mas nós vamos achar locais que não vacinaram, cidades que não vacinaram. Então aí a gente vai poder abrir para a população em geral.